diz? Do carnaval, do intrudo. As festas típicas do mundo. Ele disse, isso é mulher, não. Tu sei quando nós estamos ter lá na cadeia que lá de farinha. Oh, a ti não. Mano, mas isso está um dia, uma festa. Isso é o martes de intrudo, dizemos nós, da festa. Que é em fevereiro. É. E o alcalde, o do regidor do povo, não queria que houvesse a festa. Não queria, tinha a Espanha. Tinha a previda por causa da guerra. Desde a guerra que estava proibida, porque passava. E logo a gente, os moços, por meterem se para nós vamos enfarinhar. Um tinha a cara com farinha. Vamos enfarinhar, não queria, agarrou-os e meteu-os todos numa, lá no juntamento, na cadeia, que tinha uma habitação para metê-los lá. Por amor da festa, porque se meterem, que ele não queria, e a gente metesse, e agarrou-os e meteu-os na cadeia. Os poucos todos não, porque nunca vim lá, porque ele era uma habitação que tinha lá. Um padrão. Mas disse aquela rua toda, gente, a jovem. Pois as mulheres era por amor dos filhos, que as tinham os moios, pois tinham os filhos lá dentro, pois os moios de ir lá, para que tentassem a rua. E os intrudos, pois era muita festa, mas também não nos deixavam fazer a festa aqui no, nas ruas. Tinhas que ir lá para as fazeres. Fazeres. Vimos para o campo onde havia as eras que trilhavam, e não, isso não sabe o que é o trilhar. O grão, trilhavam-nos, por exemplo, lembra de falar em Portugal também, os mestiços também trilhavam assim, os burros pateavam o pão, o trigo, e logo limpavam-no. E então dimos pazeiras, uma a limpeira de Ticlamenta e a paira de ti, Carmela. Onde estava o terreno meio limpo que se podia balhar e fazer o que... A Maria Martim. Toda a gente boa. E a Luciana Manoleira, a gente a ser maior, que era maior. A gente com a gente no Fátima. Por a Fátima, sem se junta a gente lá embaixo. De onde está pouco, não passavam, mas agora já depois que está a obra, podem vir, fazem no num sábado, um domingo, e já eles vêm na missa lá ao povoado. A festa da Fátima, que fazem lá embaixo. Que seria andar daqui e nos carros. De antes, não havia automóvel. Antes não havia automóvel, íamos num carro. Havia um automóvel cá no povo. E a Fátima levava-se dentro de uma carreta. A Virgem. Dia durante uma carreta, até lá embaixo ao povoado. Até lá, água do peixe. Não, que a montava ia vir que não. Lá durante o barco, também. E teria para aí algumas ruas, ainda com dias, retratos já. Está a vir lá durante do barco, já no pantão. Mas agora já depois que está aí, já não há carros, não trastou. Também não trastou. Não sabe de um domingo, pois claro, os do Montalvão vêm. Isto é uma crua, nada, para o mundo desta vida, que estamos todos. Todos com o jornal posto, como eu digo. O jornal que lhe punha as cabras, fomos agora nós. Não sei que. Não sei que mais. E para todos os típicos. Os típicos daqui. Para a Catunda. Porcelana? Porcelana? Não! Ah, a tigelada. Nós é a tigelada. Isso com açúcar? Quê? Isso leva meia dúzia de ovos, meio quilo de açúcar, uma colheradinha de açúcar, farinha e já está. E 1 litro de leite. Isso é como o português, o pudim, que eles chamam. É parecido. Para que nós dizemos de gelada. Isso está boníssimo. E no grupo esse cantávamos. Agora já não conto. No folclore.
aquí no, no, no grup que ha aquí en Casalín. Ensenya-la el 4S, ja sí, ja s'entera. Oh, aquí. Mira. No, ahí on estoy. A ballar. El grup folclor. D'aquí, d'aquesta, aquí de Casalín. I fórem a Sevilla. A Expo. I en tot no tinguem música, ainda no havia guitarra. Mané a Itàlia no fum. Tinc molt de muntar no avió. I no quis dir. Dix que sé, apuntem per dir. Dix, va, vas a dir o no? Dic, bo. Ets, per quan faltaven 3 o 4 dies, dins la comanda, va dir, Guillermina, borra'm que no vull. Tois? No. I a Praga. A Praga també fora. Mas fora i ales, no vull. E tinha mais do avião. Digo, não, é numa monta, no avião. Sim. Ora, vierem muito contentes, é? Muito. E ora, por aqui, Alicante, Múrcia, Madrid, Bilbao, isso tudo já. Que? Claro, não vai ser. Há contas o espanhol e o português, de todas as maneiras. E cantava portuguesa. Depois cantaram uma música para mim. Oiê. De qual contei? Agora corre, não me lembro de nenhuma. É quem tem. Agora não me lembro, é quem tem sozinha, não. Alguma palavra que você lembra? Algumas palavras? Ah, la rola, o oh, já muitas, mas é que agora não me lembro de nenhuma. Bom, aí tem uma gravação de um disco? Sim. Ah, tenho o CD e tenho cintas. Agora não me saia, quem tem sozinha, não é capaz? Era Elvira. Ah, não era Elvira. Não, que quem tem não era Elvira, não. Mais quem me der agora foi. Ah. Que agora me lembro. O amor da minha alma que está longe dele estou. Estou aqui o pé dele. Essa foi o que quem tem sozinha. Quem me der agora foi. Quem agora me lembro. O amor da minha alma que está longe dele estou. Mas não estou longe, estou aqui o pé. Mas era outra que não. E logo, tua mãe é bruxa, teu pai é bruxão. Tua mãe é bruxa, teu pai é bruxão. Mas não me lembro, se me vai lá. É que, se não quisera isso, melhor lembrava-me tu dias. Não te lembras? E a Cetre, não sei se ouvi essa. Ah, sim, com a Cidade Filha. Sim. Tem também uma colaboração com a Cetre. Você também? Sim. Como foi a experiência? Hombre, o grupo mais famoso, vir aqui a Casalim. A pergunta de lenda. E agora não entendi, isto que tem nos falado. Lenda, a parte. Lendas, legendas. Legendas? Eu legendas não. Não, porque não sei, e nunca hice caso. Como não sei ler, pois não fiz caso nunca de. Cosas noyeras dos maiores. Cosas que oyeras dos mismos. A lo mejor en aquella, cuando no, eso me acuerdo, y ahora no me acuerdo de nada. Las tocallas. Las tocallas. No. Las tocallas, eso era cuando se apartaba un
A ti ya no admite. Un marido, una mujer, pues... Mas ahora ya no hace falta, porque ahora ya se parten en muchos. Ahora son todos. Entonces, se daba cuando se separaba. Y ahora mismo dejaba, el día me embora. No otro día vinha dar uma chocalhada. Os chocalhos esses das ovelhas e das cabras. Se juntavam-se e vinha lá dar uma chocalhada à porta. Um dia. Mulher. E três, e quatro dias, me lembrei de ti chorá-la. O que era isso de juntar a farinha na porta? Ah, mas era para as matanças. Para as matanças. E depois que comia a cena de la matanza, pescavam os huesos todos. En una bolsa. Una bolsa o en un caso. Antes no había plásticos. Antes no había tanta bolsa como ahora. No. Un cubo de baño, un balde. Agarraban los rostros, los perdices que dejaste de la ceia y días a deitarlo a las casas de otra gente. O llamabas acá a puerta y dices: Maria, para que abriera a puerta. Y escondíamos, no había ninguém. Depois que abalava, temos os rostos para dentro. E a farinheira sem sabe o que é, não? Ou enchido, uma, com farinha e a tripa só. Isso é só feito com a massa de com gordura, com a manteiga do porco. E chamamos-lhe farinheira. Lá em Portugal também há muita farinheira. Boa, mas há? E quando fazíamos as farinheiras, também deitámos uns poucos num cacharro e então os ferrolhos das portas. Agora já não há nem ferrolhos. E depois apagava aqui, apagava as mãos, quando ia ao dono da casa abria, ficava com as mãozinhas e massa daquela. Com a mão cheia da farinheira, da massa. A fogueira da noite boa. Logo para a noite boa, para o Natal, fazem no largo do juntamento uma fogueira, um lume grande, para que se calente o menino Jesus. Diz que é para aquecer o menino Jesus. E junta-se a gente além com pandareitas, a tocar e o almirez, a cantar biancicos da noite boa. Os quintos, isso era quando eu te pai. Agora já não há quintos, está pouco. Não? Mas antes sim, não. Agora já é. Oh, mãe, cara, 22. Nós éramos 22 e que me parece que bebe. Bueno, os que bebem já deixam ajustar. Bebem, não tinha 10, estou. Vim para as ruas e as mães, com uma vara, e na vara meti no chouriço. Os mães lhe davam. Andavam, corriam as ruas todas. E depois já a cantar, e já a assar os chouriços, como eles, os quintos. Oh, dessas havia muitas. Agora já. Uma vez me lembrei que nós, os motos de Catigrito, compraram 10 quilos de mandongos. E um maronhos, lá em Portugal dizem maronhos. Maronhos, os mandongos. E... chamam-lhe maronhos. E nos echamos em uma... compramos uma vasilhinha nova. Em português? Compramos um mandongo para dentro. E depois um político do mexiteiro. Ah, tudo para dentro. E claro, íbamos por a calle e a este le dábamos, al outro le dábamos a provar e xa tía las fiestas así. Pai, días o baile, do baile non te deixaba entrar se non tiñas os 14 anos. Tinha uma vara. Tinha uma talha, uma tapadeira de madeira e um copo para secar a água. Claro, havia os que diam na bué e bui e as sobras diam para dentro. Ela vinha com a varinha, tinha uma vara de... E tu para a rua! E apresentávamos nós para a rua. Mas são os cachepões, muito. Dia na boia, vamos lá, boia à talha.
vou atalhar o que sobrava para dentro. Eu... Mas era só para, para zangar a mulher, a tia Isabel. O Tony Schultz, que me chamávamos, era esse tipo de sapateiro. O Tony, que estava com o tio Bernardo Ferreira. Esse andava sempre bêbado. E uma vez vinha com uma bobadeira, discutir mais outro, e dava uma navalha na mão, o outro não se dê conta dele assim que a navalha a atalha da água. Ficou o salão tudo cheio de água. Esse era o salão de Tichinete. Que agora de Tichinete era de Tio Duarte. Ela... Era de Tijão Lourinho. Tinha lá um batorelho, umas galeiras, que se viu da guitarra. A ti, Duarte. Estava com uma guitarra. A ti, Duarte, tinha aquilo arrendado toda a vida. Mas aquilo depois era de Tijão Lourinho. A horta, a casa, o salão, tudo. Aquilo era de Tijão Lourinho. Ah, yeah. Porque quando era fora, que se matava as cabras, das bodas. Isto também é da nossa. Também matar numa cabra. Quando era das bodas? Ah, claro. Quando fui a do Pedro Este Rodrigues, não foram dizer-vos que há quantas cabeças? Três ou quatro? Quatro! A três, ali o fim de resto, e fui a comer cabra. Nas bodas de onde se matavam-se cabeças, cabras, ou chives, ou... E fazias tudo em casa. E comia-se a boda em casa, não como agora que vai a gente a comer os hotéis. Agora, antes não. E me lembro dessa vez que era em... Antes de a boda ou não antes de a boda? Se não vais à boda, a charca. do Pedro Rodrigues. Mataram-me alguns três. E a maioria, tiverem dia a comer em casa, se quiserem. Não sei porquê. Já vinha gente. E vem. Como eles estavam lá. O pai do Tilagarto estava sempre lá com enterrias no vinho cubo, o meu avô vinho cubo era. E o tio Ventura passou o homem igual lá. Fecharem a boda lá naquela. Sabes, na casa da Cocó. Na da Fona. E na do Tister. E naquela que está, que dizia a Ana, que agora está. Que pensava que estava nova e. Estás cagalhada. Até o Pedro Grilho. Sim, eram aquelas três que eu gosto que a gente tinha. E dariam a ver a gente toda. Pô, moço. Já por lá, lá em tudo. No fim do resto, quando se darem conta, já não havia comida para todos.